Livezinha on, rapaziada. Vou deixar o link aí, beleza? Só vem. É o Brad Pitt na área, tropa. Novinho. Levezinha on, rapaziada. Vou deixar o link aí, beleza? Só vem. É o Brad Pitt na área, tropa. Levezinha on, rapaziada. Vou deixar o link aí, beleza? Só vem. É o Brad Pitt na área, tropa. Levezinha on, rapaziada. Vou deixar o link. Tavinho, Oi. o Tijolo pediu pra você desmontar e-mail. O Tijolo tá com esse. Visão. E aí? Tá ouvindo aí? Tô. Eu tava bugado, não conseguindo falar não aqui. Tem um, dois, três, quatro, cinco malucos meu farmando. Ave. Fora eu. E vai cair pra pista agora? Então, eu vou falar bastante, que tá chegando as encomendas, tá ligado? Fechou. Ele não entrou, não. Aqui, olha aí a tela aí, rapidinho. Nossa, você vai mostrar aqui lá hoje, gente. Ó, pega, olha o que o João fez. Tá vendo aí? Vou olhar, aí, tixa. Vou ver. Eita, nesse aqui não. Tá vendo aí? Calma aí. Foi. Assistir. Olha só, chegamos pra pegar o farm. Olha só, olha quantos carros. Tinha um carro, tinha acabado de sair outro. Pegando o farm, farmando. Aí olha só, vou sair. Vou sair. Olha só quem chega. Quem? Polícia, tá vendo? Ah. Tá vendo aí? Olha lá, ela foi pra frente pros caras. Tá vendo, Pé? Tá vendo, Lovin? Não pode, né? Não, poder pode, olha só. Ele tá mandando desse. Eu tô falando assim, mano. Tá um monte de carro daqui e tal. Não pode. É, tu querendo abordar só eu. Aí tá na. Aí, desce o veículo. Beleza, beleza. Pera aí então. Tá, eu perguntei, tu tá abordando tal, que isso e aquilo. Aí tá, olha só o que eu vou fazer. Tá vendo aí? Tá vendo? Tô. Cuidado. Ó. Olhei o status, olha só, foi lá, olhei o status, quantos PM tinha, só tinha três, só tinha esses três aí mesmo, ó, foi lá. Conta na rampa minha. Ó, olha só, viu o status, ó. Só tinha só os três dentro do carro. Ó, mas peraí, vou encostar aqui. Ó, vou encostar aqui, sair da visão deles. Ô louco, tijolinho. Tá louco, moleque. Ave Maria, filho. Os caras ainda foram chorar suporte e falar que eles não tinham vídeo e falar que nós estava rendido. Ai, ai. Vou lá, falando do jogo lá, foi. Eu também, tô indo lá, acabei de compartilhar a live, só bora. Bora o crop. Bora, crop. Cast 7 do coisa.
Bora, bora aqui, bora. Tão me ouvindo aí? Tão me ouvindo aí? Tô. Visão. Chega aí, o mano tá farmando comigo. Chega aí pra poder guardar o farm. Cadê você, novinho? Novinho. Oi. Vamos comigo? Vamos todo mundo junto, pô. Mas tem... Ah, o seu carro tá cheio, tijolo? Tá, o carro de tijolo tá cheio. Oi? Eu farmei 605. Eu falei 20 errado. Pode só pagar 600. 5 deixa. Beleza. Novinha, você pode fazer um favor pra mim? Fala aí. Você que tem muito carro aí, que não dá nem pra você andar de tanto carro que você tem, consegue guardar meus material? É que eu tô com muito material e todos os meus carros tá cheio. Guarda lá, vou puxar aqui pra frente. Espera o tijolo tirar o caminhão dele. Ou vamos lá na fazenda comigo? Vamos. Dropa aí, dropa. Mudinho. Mudinho nem tá on, velho. Ô, oh, PVP Pels. Oh, liga pra esse número aqui. Fala. Não, tijolo. Não, fala. Fala pro tijolo, tijolo ligar, melhor. Liga aí, tijolo. 657. Eu paguei 200 mil pra esses caras farmar adiantado, os caras sumiu. Fala pra ele que nós temos RG dos dois. Se os caras não virem entregar o farm. Fala o nome, fala o nome. 657. Ah. 641. Só tem um? Tá fora chamando? De área. Fora de área. Ah, beleza. Número aí. Beleza. Ah, você trocou de número? Troquei, 248. O seu antigo não tá mais prestando. Tem alguém me ligando. Visão. É esse manual. Era pra ver só, era pra ver só. Novinho. Tijolo, vai farmar uma pista que vai fazer. Novinho. Oi. Só ver seu novo contato. Vou mandar um oi, tá? Beleza, vou salvar aqui. Vamos pra Maduro, que vai ser a hora de passar. Ah, eu preciso ir na fazenda, tijolo. Eu preciso guardar bagulho no baú, velho. Ô, Brad, tá armado aí? Tô. Até os dentes. Tá armado aí, Brad? Tô. Até os dentes, tijolo. Tá, vou... Caraca! Rola. Rola aí. Eita. Ô, novinho, vem aqui, rapidão. Vou ter mais diferente. Eu vou te passar o charme de hoje. É, mano, do TPT? Assistiu? Tenho. Tu tem que arma? Todas. De PT. De PT, pô. Tem. Five. Glock. Glock, eu acho que eu tenho. Deixa eu ver aqui quanto eu tenho. Ah, dá não. Farma aí que você vai receber. Quem farmar vai receber hoje. Pra mim, vai receber o quê? Bom, mano, farmou direito. Vai receber o quê? Dinheiro. Ou arma, vocês que escolhem. Ou arma, eu quero arma. Quanto tu tá? Depois que farmar, vocês recebem. Depois que vocês farmar, vocês vão receber tudo. Receba. Receba. Salve, receba. Bronx. Tranquilo, meu mano. Tô bem, graças a Deus. RP tá estralando, meu parceiro. Receba, é outro. Bora. PVP, Elsa. Aqui, oi. Armado. Negativo, receba. Eu não receba tenho, cara. Ô, louco, você tinha? Cadê as suas? Eu tinha uma G3, não tinha? Que isso, G3? Tinha duas Five. Five? Você não era pai de fuzil? Ah, verdade! Dado, eu tenho duas Five. Troca numa G3, por favor, novinho. Vai de Five. Eu quero uma G3. Consegue trocar pra mim?
Depois. Eu quero. Tijolo, quer ir farmar tudo num carro só? Yes. É melhor. Em 5? Então, a gente tem quanto aqui? 1, 2, é, bora num carro só. Beleza. Vou puxar aqui a caminhonete. Puxei. Aí nós nem vai pista, vamos farmar. É, não, é. Pera aí. Os caras vêm com graça, aí nós vê que nós vai. Não vem, quer trocar agora? Depois vai armado, só pra você ir, não vai pista não, nós vai farmar armado. É porque também... Ó, oh, pode pegar meus negócios aqui, novinha, porque eu tô com muita coisa, velho, e não tem mais espaço. Você vai guardando no caminhão. Como você já tem um caminhão? Você tem farm aí na sua mochila? Posso te passar, novinha? Não, agora não. Pode passar. Novinha? Eu já tenho o número. Pode passar, pode passar. Quer que eu vou anotando aqui? Cento e... Mas tá aí com você? Aqui, ó. 100. 106. Deixa eu pegar. Pistola. 150. É. Deixa eu passar mais aqui. 36 ferro. Ferro vermelho. A pistola é 150. Tá, 150. 106 com mais 36 vai dar 142. Aqui. 142. Vocês vendem o quê? Vocês vendem o pistola? Tá na calculadora, relaxa. Uhum. Mais. Aí, 112 cobre. Não. Pera aí. Caraca. Vou trocar? Quê? O de onde você colocou no baú? Coloquei. Tá farmando bem, cara. Tô gostando de ver. Tijolo, vou pagar o PVP. Você farmou bem hoje já. Ô, novinho, eu só farmei pouco hoje. É porque... Ontem ele não recebeu, né? Não, vai pagar na semana. É. O que você quer receber hoje ou sexta, o PVP? Eu vou pagar, eu acho que eu... 200k pra ele, que ele não tá paga sem só um paga só um pouquinho hoje, tá. É porque eu preciso pagar o IPVA da minha moto que eu uso pra farmar. Eu acho que se eu puxar o caminhão ali vai. Não, é isso, deixa eu puxar aqui. Cuidado, Pé. Rapaz, olha o caminhão do novinho. Gigante. Caminhão grandão aí, velho. Bora, família. Tá trancado. Vou de atrás. Também, que eu vi que não vou tá atrás, pondo coisa no baú e tá no Discord. Vou de atrás. Quem tá usando o baú? Oi. É, sabe o que é aquelas placas? Tô conseguindo usar o baú, cara. Como assim? Tem alguém usando o baú. E esse mano aí? Chama ele aí, cadê ele? Ô, Juan! Peraí. Tem alguém usando o baú? Não, não. Eu não. Abre o carro, abre o carro. Estranca o carro que dá pra ver. Tá. Vou levar ele? Não leva não leva mais. Deixa ele. Tá destrancado, pô. Quem tá usando o baú aí? Não é eu. Larga o cara aí, tá dormindo, pô, bora. Não vai farmar, bora, deixa ele, cara. Mas ele tá farmando com nós? Ele tá farmando com a gente, João. Tá dormindo, porra. Conta esse cara. Bora, deixa gente. Bora, bora. Não, sabe um cara que eu vi que tá no Discord e não tá pondo coisa no baú? Caio Silva. Tem que ir atrás. Aí, ó. Oxi. Novinha, aquele Caio Silva tá setado? Tá, ele colocou mais de 2.000 de farm no baú. Colocou? Uhum. Pega o que, tijolo? O que você tá precisando? Pega aí alumínio. Aí, cada... 1, 2, 3, 5, tem quanto? Peguei alumínio. Beleza, tem 5, tem 5. Pega cobre e alumínio, todo mundo. Cobre e alumínio. Fechou. Cobre ou alumínio? Eu peguei alumínio. Deixa eu pegar aqui. Peguei alumínio.
Pega a cobra, alguém pega a cobra também. Todo mundo alumínio não dá, não. É porque eu já tava no alumínio. Vou pegar a cobra também. Bora. Vai. Cuidado, hein, PVP, se tu vai eles. É, por isso que eu passei bem devagarzinho ali. O alumínio é uma barra? Não, alumínio, a barra é feia. Oi, tijolo. Ai, Calica. Na... Ah, vamos tá, vai dar bola. Nesse canto. Cadê? Aí. Não, vem nem pra... atrás, vem atrás. Pode focar? Calma aí. Não, relaxa, quero dar voz. Vai vir não, ele tá vendo um tanto de gente. É, aham. Rapaz, dá até medo também, né? Dá. Eu tô falando, essas porra tudo de preto deve ser. Se os caras não tivessem fora, eles tinham vindo. Então. Fala, ô Navin, você consegue. Depois fala pra aquele Caio Silva lá se identificar pra mim setar Caio ele, Castro. Demorou? Eu falo, mano, Caio Castro. Não, ferro não. Ah, tá bom, vai, acelera. É alumínio e cobre, filho. Mas eu tô falando. Eu tô com alumínio. Não, dá até medo cobre, de dar filho. Voz, ó. Mas daí não acerta aí. Novinho tá com uma cara de PvP players. Tô com cara. Eu tô com essa roupa aqui de... O terno aqui. Só que esse terno aqui dá medo. Calma aí, tropa. Nossa, tijolo. Aê! Carrega não, que esse cara deu. Aê, agora tá funcionando meu som, mano. Tá funcionando só um lado. Ah, tá. Ué. Receba. Receba, filho. Receba. Oi? Receba, é a máfia. É o trem. Ô, meu filho, verdade, hein? Nós podia fazer um uniforme assim. Receba, é a máfia. Vou fazer. Nós tudo. Ô, Novinho, quer que eu te passe o contato de um cara aqui? Faz? Então, é uma DM da City, a Ursa. Ela passou um e-mail de que os caras fazem por cidade alta. Os caras criam cidade, favela, eita, hospital. Me passa depois pra gente ver o evento, Brad. Imagine, okay, tijolo, fazer uma lá no norte, tijolo. Nossa, aham. Uh-huh. Eles fazem, tijolo. Aí sim, porra. Depois eu vou Diva. Te passar assim. Tem que fazer uma tipo do Crypt, tá ligado? Mó grandona assim, cheio de morro. Calma aí que eu não peguei ainda não. Eu travei. De boa. Ô Novinho, lembra daquele cara da milícia lá que eu te falei? Quem? Um que eu te mandei, MG Outfits. O cara manja também. Ele postou umas lá, achei bem bonito. Tem. Eita lasqueira. Perdão. Não sei o que aconteceu não. Só no talo de vida. Bateu no... Alguém tem bandagem aí? Não. No. Eu tenho. Ô, Breno, você vai ceder com a Scarlett de Karamanoff? Só que eu não perguntei qual que é a empresa delas. Vou perguntar depois aqui. Beleza. Fechou. A Brat tá querendo fechar. A Brat teve munição, né, mano? Não tem que compensa ter duas munições. Compensa. Pra mim, a saca do meu pai, a de lavagem lá, tá querendo fechar com a gente também. Quanto mais nós fechar, melhor é cliente garantido. Aí se eles fecham com a Yakuza, eles compram com eles. Se eles fecham com nós, eles compram com nós. Né? Ô, Novinho. Oi? A faca do meu pai lá, Medusa, que é nova, é... tá rendendo, hein, mano? É. Ele quer fechar parceria. Eu tava lá com ele... Ele lavou 35kk pra barragem. Caramba. Ave Maria. E ele só tá lavando tipo de 40, 30, 7. Ele tá lavando um monte. Já tô com 200 negócios ao todo. Show. Tá aí com você? Não. Tá ah, bom. Ele deu um pouco pro tijolo, eu acho. Ah, eu dei 180 pro tijolo. Eu dei tudo. Foi eu que dei 180. A veste SPM vai embora. Guarda tudo, Brad. Não tem como. Dá 7, 8 aí, 7, 4, 7, alguma coisa aí pra entrar. Tu deu 158. Ah, tem uns caras vindo atrás de nós. Esse pau vai dar mais. Dá 7, 8 aí, 7. Eu tava lá do outro lado.
7,5, sei lá, 7,4. Não dá, alguém vai ter que ir aqui fora. É que é tudo aqui fora, seu pai. Eu vou. Oh, rapaziada que tá sem arma, tenta ficar sempre fora, demorou? Ficar dentro, então. Aí, vai. Demorou, é porque se você vir embrisar em nós, perigoso ela tá atingindo vocês. Fechou. Você sempre tá dentro, no BIM, você e o tijolo. E eu também que tô de PT. Salve, ah, Cocada! Mas... Tranquilo, meu mano? Como que você tá? Cocada é meu irmão, hein? Eita! Tamo junto, Cocada. Ô, Novim. Oi. Imagina fazer um helicóptero assim, é a máfia, nem tenta. E uma foto nossa. Meu Deus, cara, imagina só o quê? Uma caminhonetona, velho. Ô, louco, ia ficar massa, hein? Você viu que a Pest fez busca? Uhum. A Pest fez uma música da hora. Agora eu vou de fora, vai dentro. Pô, mas ele disse que tem muito lindo os PM, tá maluco? Eu vi, tá com a sense. E você não usa tela esticada, né? Não. Usa mais esticada que dá pra pôr. Tá ligado quando dá aquele balão FF quando sumir? Pega metade do meu monitor. Caramba. É, por isso que tu não viu, né? Quando baixaram, sumiu o balão, tu não viu perguntando. Os caras ruxaram na lojinha e perguntando se tinha sumido já. Mano, é que eu tava sucateado. Aí eu vi os PM entrando, falei, o balão sumiu. Ô, paguei 200 mil pro cara, o cara nada. Ô, Vim, você tá falando na rádio? Não. Tá aparecendo. Vai, sim, vai. Entra, Dilo. Vai. Ô, Brélio, paguei os caras ontem também, tá? Paguei hoje também. Os caras estão falando pra mim. Beleza, o tijolo. Depois você fala quantos que eu tenho que te dar. Não, tô me avisando só. Ah, pode pá. Mas você fala, pô. Senão é injusto. Não, pô. Os que arrumo, eu pago, tá ligado? Tá ligado? Ah, então você vai arrumar mais. Oi? Você vai arrumar mais que eu. Não, então não. Tanto faz, pô. Não fica bom não, pô. Não, mas fala, pô. É bom. É bom pagar igual. Quanto que deu aquela encomenda lá? De lucro pra mim, quanto que deu? Deu 350 mil, te fiz pix já. Ah, tá, sim, ah tá. Eu só queria saber quanto que deu. 350 mil, te fiz passar. Eu vi, eu paguei IPVA do meu BN34, da minha duas motos. Gastei 200 mil já. Aí eu tô só com 100zinho agora pra viver. Uhum. Eu vou juntar dinheiro pra fazer um full tour na moto, na Hornet. Ô, louco, aquela arte que eu te vendi não é tunada ainda. Você vendeu? Aham, uhum. Você era mecânico. Ah, não, você tinha vendido aquela... aquela, tipo, que não era 2010, tá ligado, barulhão? Ah, você tem a 2010? É, aquela eu vendi, comprei uma Saveiro. Ah, entendi. Cancela aí. Já cancelei. 55 deu o meu. O meu deu 53. Meu Deus. Tô com 50. Pra mim, eles podiam fazer a rota só pro sul, né? E a favela do norte só pro norte. Uhum. Porque lá na milícia, mano, a rota começava no norte e... Oh, é, você iniciava no norte, tá ligado? Bati o ponto no norte. Cobre e alumínio. Tô aqui, cobre rapidão, alumínio. Tô aqui. Quer que eu pegue alumínio de novo ou cobre? Pega alumínio. Brad, onde tinha mil tucos, é alumínio, mano. Foi tudo embora. Quer que dá um cobre aqui? É impressão minha ou dropou, PM? É só o começo. O Pia vai ter que ir. O Pia vai ter que pedir ajuda. Fala pra ele passar, vai. Fala pra ele passar o som dele aí. Bora trocar de carro, então. Deixa eu passar um bagulho aqui.
53. Passa aí, ferra aqui. Ó, PM. Ô, novinho, posso passar seu número? Tem que passar aí, ferra aqui. Chama aí, o 9. Aí, tenta ouvir meu número. Oi, tijolo. Oi. Esses dois mano aí, ó. Firmeza, tá? Depois eu quero fazer a reunião com você. Eu, você, eles dois, tá? Demorou? Os caras estão uns 4, 5 dias pra mandar mijar, tá? Fechou. 4 dias já? Demorou? Já paguei ele já e voltaram, tá ligado? É, vamos coisar isso aí. Vamos coisar isso aí da estante, nós estamos terminando aqui. Se você quiser, eu já ajeito isso aí já. Chique. Acaba, entrega o último aí? Que a gente marca uma reuniãozinha rapidinho. Tá certo, valeu. Só uma pergunta, vocês têm interesse mesmo fechar com nós, molecote? Sim, pô. Demorou. Vocês é bom na rua aí, na bala? Eu já aprendi aí as coisas aí. Da hora. Eu também, quando eu cheguei aqui, eu era meio ruinzinho. Aí, faz uns treininhos de vez em quando aí pra nós, quando for treinar um banquinho, tá ligado? Aí. É... Que horas que é agora? Deixa eu ver... Narnia? 6. Se você quiser umas... Que horas, tijolo? Fazer uma reuniãozinha com o geral aí. Quando tiver todo mundo aí? 6:30, pô. 6:30? Fechou, então. É o tempo pra terminar aqui, então. Demorou. Aí nós marcamos um lugarzinho da hora, trocar um papo. Qualquer coisa aí... Bora, só dá um salve lá no rádio. Como ele falou... Fechou, como ele falou aí, qualquer coisa nós vai na nossa fazenda lá, tijolo. Uhum. Fechou? Na fazenda, na piscina. Fechou. Tamo junto. Tamo junto. Gabriel. Taquinho, Gabriel, da hora. Tamo junto. Nós vai farmar ali também, daí nós já troca um papo. Bora trocar de carro? É, pegar um mais. Bora ser mais rápido. Ô, novinho, vai ser reunião sobre o quê? Pra dar PD em alguns funcionários? Não, filho. Só pra se ajeitar ainda. Isso. Aí provar como que é, como que a gente vai funcionar. Recrutar. Tudo louco. Ninguém vai cair de patente, não, né? Não. Não, cara. Tô contente de ver a família assim. O começo é meio foda, né? Meio difícil. Ô, Brett, quer guardar tudo que a gente tem aqui agora? É bom. Vamos lá. Vamos fazendinha. Bora. Quanto que eu te dei hoje mesmo, novinho? 404? Ou foi mais? Nossa, nem contei. Novinho, você contou quantos que eu te dei hoje? Não. 404. Fechou. Eu fui colocando a calculadora aqui, 112. Ele ali 200. Só rapaz não vai postar. Vai dar só mais 200 aí. 404 mais com 605 de ontem. Aí, meu tijolo, como esse menor aí já tá farmando certinho, né? Vai fazer a reunião já? Não, é com certeza. Já passa não uma... Não vai dar pra fazer hoje não, pô. Já passa uma visão pra ele. Já jogar o uniforme no peito dele, né? Agora que tiraram nossa roupa, fiquei tristinho. Aquela roupa era de PVP, mano. Qual roupa, Brenda? Aquela branca? A verde, eu acho. Qual verde? Não, aquela que eu tava usando, mano. A branca? É, que tava escrito, nem tenta. Ah, é o... da máfia. Então, vamos manter, então, por enquanto, aquela... do... Um minuto que já tá acabando aí. Big Brian, ligado? Aquela oficial. Aham. Aqui eu tô, eu modifiquei. Eu coloquei um outro tênis e uma máscara. Tem quanto aí, mano? Tem quanto aí? Tá com quanto aí, você? Vou ter que sair. Tá com quanto aí? Passa aí. Já passei o negócio lá. Passei? Ele farmou quantos antes? É. Foi. Então, ontem eu nem lembro, porque ontem eu dei aquela parada lá, eu encontrei dele, o cara me... Passei, eu farmei 180. Bora lá, vê com ele aí, velho, que eu tô com o meu filho ontem, eu não sei como é que foi o meu filho. Novinho, posso... Já que agora o craft foi liberado para todos, você pode me mostrar o local? Uhum. Foi liberado para todos, mas... nada. É que eu queria fazer uma G3 para mim. Oh. Mas você pode ver na analog, eu não tirei material nenhum, tá? Menor. Não, é isso aí, mano. Só não tirar material da... Tô vindo. Manda. Manda MF. Manda MF. Eu tô juntando um pouquinho. Lá no Discord lá. Um pouquinho pra mim, tá ligado? PVPels. Tá.
Oi. O menor aqui vai mandar MF lá na chat geral da cidade. Aí você manda o convite pra ele. Demorou. Fazendo um favor. Amanhã eu acho que nós faz a setagem dele. Como ele tá saindo, não fazer nada correndo. Ô, Breck, do irmão não é firmeza, tá? Da hora, tijolo. Muito firmeza. Mandei. Beleza, ele vai mandar o convite pra você. Como que você tá saindo agora? Amanhã faz a setagem sua, beleza? Tô ligado. Qual que é seu passaporte? Meu passaporte? Isso. Meu passaporte é... 10. 10. 400 e... O vulto Coloca desse 4. Piá vai ser... Ó, Piá, tem problema. 10. 28. 10, 4, 9, 8. É. É... Guaxim delas? É. É isso mesmo? É. 25 anos. Ô, mano, eu te passei o convite, vai, identifique-se lá, manda seu número, seu ID e seu nome, demorou? Aceitei. Boa. Mandar o ID onde? Lá no convite que eu te mandei. No passou tudo o farm? Passou tudo o farm? Hã? Você passou o farm ontem? Já, passei. E hoje você passou quantos? 680. Amanhã eu te dou um APT, beleza? Beleza, valeu. É nóis. Enfim, talvez amanhã eu não vou entrar, beleza? Mas eu não garanto nada. Fechou. É porque como amanhã eu tenho médico cedo, eu não sei se eu vou conseguir farmar, mas se eu vou não conseguir fazer, já é o bagulho inteiro. Pode eu farmo guardar, de noite, tá? Ah, pode guardar, Tijolo? Eu tenho mais cento e pouco aqui comigo. Pode aceitar o bagulho inteiro, Discord. Você aceitou lá? Beleza, vai lá no ID. Vai lá. Vai lá e manda, identifique-se. Seu nome, beleza, seus bagulhos. Não, bota lá, mano. Fique treinado, não dá pra lembrar, não. Muita coisa. Beleza? 404 com mais esse daí? É, 404. Eu te entreguei 104 ou 106? 106. Só chamar e colocar no e-mail, mano. Tô colocando no e-mail lá. Tijolo. Oi. Domingo eu farmei 1.500. Tá no caminhão aqui. Bora tirar. Eita. Aí o tanto. Domingo, você se importaria se eu tirasse um sanduíche do bowl? Jamais, você é louco. Bastante, né, tio? Pra caralho. Domingo, pra que servem essas placas aqui? Pula na carro. Ah, que louco. O cabelo de não tá entrando com nenhum justificativo. É que estudo integral, estudo integral. Como assim, integral? Eles chegam o dia inteiro? Todo, o dia inteiro, fica só 7 horas da noite em casa. Ah, tá. Então só fim de semana. Ô, Brad, pega lá o resto dela e guarda lá. Uhum. Pode pegar meu rádio aqui, depois eu compro outro. Ainda tem o rádio aí. Uhum. Rádio 22, sempre quando tiver na cidade entrar, beleza? Valeu. Uhum. Ô, novinho, eu posso sair e comprar um rádio? Eu acho que tem no baú, não tem não? Vale. Tem 34 rádios. Traz um pra mim esse jogo, por favor. Uhum. Peraí, eu vou fazer uma encomenda do maluco. Demorou. Fechou. Pera aí, tijolo, pera aí. Tem mais aqui, eu acho. Tá, vou finalizar rapidinho, um minuto.
foi, princesa? O que foi, bebê? Tô indo comprar comida pra pôr no balguinho, ok? Brad. Oi. É, eu vou fazer a comida do mano aqui. Eu vou só comprar comida. Comida e água pra tirar no baú. Beleza, é rapidinho a comida dele. É três pistolas e 2 de 3. Quer ajuda? Não, vou voltar, ele tá pronto já. Pode pá. Onde vocês estão? Onde vocês estão? Eu fui ajudar minha mãe aqui em casa. Onde estão? Eu tô na fazenda. Tô chegando na fazenda, vim comprar comida. Visão, mano. Tranquilo? Tranquilo, e tu? Tranquilo. Da hora. Tá tentando aí, pai, mexer no carro aí, ladrão. Tentei nada? Não, eu vi você mexendo ali, tá ladrão. Atirando, ladrão. Você é louco? Você acha que eu não vi, parceiro? Mas não é assim não, mano. Não, acho que é. Olha lá, enxerga, pode fazer isso não. O cara tentou roubar meu carro, não tá área safe, eu posso matar ele, tá ligado? Correto? É. O cara tentou roubar meu carro aqui, tá tirando. Já é. Aonde? Aqui na lojinha 6 aqui. Tô indo. Caraca, é sua, novinha? Matei ele. Boa. Tô voltando, volta com a moral. Pim, consegue me levar no hospital? Don't keep...
chegou uma mina e um cara. A mina entrou, trocou ideia. O cara pegou, foi abrir meu carro. Meti bala nele. Oi. Abriu? Livre, abriu o olho? Uhum. É, me leva no HP, eu preciso de vida, eu tô só no talo aqui. Aquela derrubada lá da caminhoneta me fez mal, hein? Matou o cara? Matei, tijolo. Tá certo. Tomou pista? Deixei a mulher viva e matei o cara. Tiro? Uhum. Só peito. É o Brad Pitt do da Sense, né? Aqui assim, assim, ela vinha, ó. Que da hora, mano. Foto, não vim? Hum? Vem aqui, vem aqui. Tira a arma da mão, porque senão atira. Tá. Ah, vai aparecer na foto com a arma, daí em postar. Mas ele não vai postar não, né? Não pode postar, né? No Instagram de Narnia, né? De Narnia, pode. E do e-mail? Não pode, lá no e-mail pode, mas no Instagram da cidade não. As polícia vê. Então, mas se eles fazerem isso é metagame. Não, de Narnia pode, mas aqui do RP não. Ah, eu, não, do Discord, tá ligado? Ah, lá pode. Demorou. Tá pronto, eu começo. Eu vou tirar o cara acordar agora. Fechou, tijolo. Calcular com o seu, que acho que foi o Biel que fez a venda, tá ligado? Aí tirar a porcentagem dele, pá. Uhum.